povo lindo, olha eu aqui com mais uma receitinha. Vocês estão vendo isso daqui? Isso aqui é, eu fiz amêndoas e avelã crocantes. Sabe aquela parte do de shopping ou do aeroporto em que eles ficam vendendo isso daqui, aquele cheirinho maravilhoso? Pois nós vamos aprender a fazer. Eu fiz amêndoas e avelã, só que agora eu vou fazer com amendoim. Olha, e a receita é bem simples. Eu vou ligar o fogo, vou colocar uma xícara de açúcar e meia xícara de água. Eu, como sou a louca da canela, eu vou colocar uma colherzinha de café de canela em pó, totalmente opcional, tá? É, porque eu gosto demais. Quem gostar pode colocar também. Agora a gente vai só deixar ferver e eu vou mostrar para vocês até o final aquele amendoim crocante para a gente fazer na festa junina ou fazer um domingo à tarde com esse friozinho, assistindo televisão. Vocês vão amar essa receita, tá bom? Já está fervendo e vamos sempre dando uma mexida assim. Aqui, olha pessoal, vocês viram que a calda sumiu e virou um açúcar, olha. Vocês não é errado não, está corretinho, tá bom? Agora aqui é o ponto que eu vou mostrar para vocês. Ele ficou todo açucarado, só que ele ainda não está com aquela casquinha crocante. Então a gente deixa mais um pouquinho aqui no fogo até que esse açúcar volte a caramelar um pouco. Vocês vão perceber aqui comigo, olha. Aí vocês vão perceber que em volta do amendoim ele vai caramelando, olha, vai derretendo de novo, vai caramelando até ficar aquela casquinha. Opa, não escapou. Até ficar aquela casquinha vermelhinha, olha, alguns já estão ficando, ó. Vocês estão percebendo? Olha. Aí não pode deixar muito aqui, porque senão o açúcar derrete novamente e fica uma calda outra vez. Aí você não deu certo. Aí não deu certo a receita, tá bom? Assim, olha. Aqui, ó, já está quase no ponto da gente tirar, ó. Olha, tô mostrando bem de pertinho para vocês entenderem bem o ponto. O açúcar voltou a caramelar, ó. E soltou, ficaram todos soltinhos, certo? Aqui a gente já vai tirar do fogo, tá bom? Olha, eu vou colocar aqui nesse prato com um pouquinho de açúcar no fundo, só para não ter perigo de ficar grudado. E a gente despeja aqui, olha. E vai. Oh, meu Deus, eles estão fugindo. E é isso, olha, está pronto o nosso amendoim crocante. Aqueles que a gente compra nas festas juninas ou tudo mais, agora já está aqui para a gente fazer em casa. Gostaram? Espero que vocês tenham gostado. Me sigam para mais receitas, tá bom? Olha, as duas receitas. Um beijo no coração de todos.